Vovozona 3, tal pai, tal filho. Ah, não, velho. Tal pai, tal filho. Ainda tem um subtítulo, cara. Por favor, Deus, faça com que alguém esteja filmando isso. Cara, o Wendell Bezerra dublando um asiático é muito esquisito, velho. Parece que não combina a voz. Caralho, não. E que pulo foi esse, mano? O cara pegou impulso no meio do ar, velho. No meio do salto. Meu filho foi aceito. Meu filho foi aceito. Obrigado. Nossa, parece o burro do Shrek falando. Senhor, sua esposa está em isolamento total pelas próximas 72 horas. É só um retiro espiritual. Ih, a esposa dele não vai voltar, né? A atriz não quis voltar. Trent? Oi, Malcolm. Olha só, cara. Precisamos conversar, tá bom? Será que é o filho adotivo dele? Porque eu lembro que ele, tipo, ele casou com a mulher que já tinha um filho, né? E eu acho que a atriz quis um cachê maior, mano. Porque meter esse lance de retiro espiritual. Cadê o filho que ele teve no segundo filme? Pois é. Porra, é aquela cabra, mano, do Percy Jackson. Mudaram o ator do moleque, mano. Nossa, mano, é mó palha quando isso acontece. Tanto o ator anterior quanto a mulher dele pediram um cachê maior pra participarem. Tinha que ser, cara. Os caras se acham mais estrela do que o Martin Lawrence, mano, que é o protagonista. É que eu ainda tenho 18 e você vai ter que assinar esse contrato. Ué, 18 já pode. O que acha que vai fazer quando a fonte secar? Aí eu vou virar ator. Tá fácil assim, né, velho? Pega o cara quando ele estiver trabalhando. É... Pegar o cara no trabalho. Que pop é esse, cara? Pegar o cara no trabalho, lá nele. Vai atrapalhar a gravação. Tá com pendrive aí? Estou. Não vai fumar isso não, hein, cara? O que você acha de quem fuma pendrive? Ah, hoje em dia é normal, né, cara? Pelo menos esses pendrive aí, eles não têm, tipo, maconha, não tem nicotina. Então é só soltar fumaça mesmo. Canete, tá ouvindo? Tô sim, chocolate, pode falar. Escuta, se alguma coisa... Chocolate. Entrega o canete, ou eu mato ele. É só um capanga, velho. Até parece que o cara tá ligando pra esse maluco. Nossa, mas é um imbecil. Escuta, eu não vi nada. Qual é, cara? Peraí. Ah, claro, é assim que funciona. Isso sempre funciona, né, cara? Falar que não viu nada. O bandido pensa, ah, tudo bem, então vai embora. Tenha um bom dia. Eu vou te esconder. Esconder? Fala sério, como vai esconder uma ginga desse tamanho? Esse moleque é um comédia, velho. Ah, não, velho. É lógico. Eu tenho um plano. Vamos se vestir de mulher. Resolvido. Caraca, ele ficou muito feia, mano. Graça, ele apertou o saco do moleque, velho. Na frente de todo mundo. Não estava falando com você. E não se meta na minha vida. Cara, ele incorpora bem, né, mano? A vovozona. Parece até que ele gosta disso, mano. Ele fica esperando ansiosamente, velho, ter a oportunidade de se vestir de mulher de novo. Oi. Nossa, você viu? Coitado, velho. Mano, esse filme tá muito às branquelas, velho. Só que isso aí é branquelas, véio. Isso não é nem a metade. Que isso, cara? Calvaram ela. Cada dia que você não exige respeito, você morre um pouco. Vai se convencer. Eu me demito. Convenceu a mulher a se demitir, velho. Caraca, isso tem lábia, hein? Quantas garotas, eu me sinto como numa sorveteria. É um festival de sabores. Que papo é esse, cara? Eu gosto de ler. Tudo. Nossa. Toca música. Ah, mais ou menos. Cara, mas esse homem cabra, velho, do Percy Jackson vestido de mulher, tá muito ruim, mano. Ficou horrorosa. Nossa! Caraca, o moleque não se segura não, véi. Eu acho que o antigo ator ele desistiu quando viu que ia ter que se vestir de mulher, mano. E aqui vai uma informação que talvez não... Pô, essa loirinha é bacana, véi. Parece aquela mina do Mr. Robot, mano. Aquela loirinha maneira. Ainda bem que ele é inimigo da timidez, cara. Ó, oh, falaram que esse filme é o melhor, hein, mano? Você tem que fazer uma coisa antes de comer. Ai, amiga, é claro. Atenção, pessoal. Ele ia começar a rezar, mano. Que toda aluna nova tem que dançar, atuar ou cantar no jantar. Eu só ia ignorar e continuar comendo, véi. É? Caraca, parece o Gris fazendo beatbox, véi. Vixe, é aquele filme que tem uma cena de musical, véi. Do nada. Tá parecendo aquele Bobby Old Dançou, mano. Mano, tá muito Bobby Old Dançou, cara. Aquela cena do colégio. A voz dele é original de mulher, velho. Não dá pra enganar não, cara. Mas agora a gente já entendeu, né? Por que que o outro ator não quis, mano, voltar pra fazer o 3. Ela tinha que apoiar nos seios, mano, o prato. Primeiras bailarinas não podem ter bunda grande. Existe uma lei contra isso. Que tristeza, cara. Meu Deus, mano. Ele te ama, amiga. É, ele te ama. Essas mulheres, elas se apoiam, velho. É muito melhor ficar sozinha pelo resto da vida do que junto com uma má companhia por um minuto. Eu vou ficar sozinha pro resto da minha vida. Nossa, mas você é um pouquinho burra, hein, mano. Então eu sugiro a vocês... Sugiro que me mandem. Essa cinta tá enfiada em mim, assim não dá, não. Será que eles estão usando calcinha, velho? Eles não precisam, né? Oi? Puxa. Nem aparece nada, mano. Tá toda coberta. Ai, achei que ia começar um funkão. Das melhores artistas da escola. Esse é o nosso santuário. Elas vão sacrificar uma virgem, mano. Você aceita? Aceito. Essas são as festinhas onde as amigas começam a experimentar coisas novas, velho. Escuta, vovozona, eu tenho duas cervejinhas bem geladas lá em casa. Mano, como é que o cara tá se sentindo atraído por ela, velho?
Meu Deus, eu te perdoo pelos anos 90. O cara ficou interessado na jaca gigante, velho. Toda flácida. Pra ele, se tem buraco, é dentro, velho. Eita, tá ficando boa essa festinha, hein? Só falta cerveja. Ah, elas não podem tomar cerveja, né? Senão vai tudo pra jaca. A gente tava dançando. Estava dançando, é? Volte pro seu quarto. Pô, esse dublador faz voz de mulher. Muito engraçado, velho. Será que eu posso pensar nisso? Então, enquanto penso, eu vou ler minha revista. Meu irmão, o cara vai continuar vestido de mulher até quando, velho? Ele gostou mesmo. Vai dormir assim. Nada mal. Até que é boa mesmo a música, velho. Demi plié. Olha o shape dele, velho. Delo. Nossa, mano, tá estralando o saco ali, velho. Pô, mano, pior que mulher que faz aula de balé é um sucesso no ato, velho. O ruim de bailarina é muito magrelo e não tem jaca. É, esse é o único ponto negativo, velho. Não tem como ser bailarina e ter a jaca grande, não, velho. Elas precisam ser flexíveis. Bem no dia da figura humana. Oh, nossa modelo nua. Quê? Tirar o roupão quando se sentir à vontade. Ninguém vai ficar nua. Então, isto aqui é uma aula de arte. E desde quando a mulher ficar pelada é arte, velho? Se fosse arte, ia poder fazer live disso. Nem fudendo. Cruz, credo. Bom, pelo menos não tá completamente nua, né? Cara, que é isso, velho? Enrolada nesse lençol parece até a Afrodite. Tá mais pra capa da revista de gordinhas. Afrodite é foda, velho. Agora eu tenho. Ótimo, pode fazer compras comigo. Ah, tudo bem, vamos lá. Nossa, essa menina gostou mesmo, hein, velho, da novata. Eu achei que se ficasse diferente, Delante voltaria a se apaixonar por mim. Parece a Ariana Grande, só que pequena, né? Mas e o meu cabelo? Oh. Nossa, tá parecendo muito peruca isso, velho. Olha o aspecto do cabelo, cara. Como assim? Vamos dividir. Vai reclamar agora, ô bonitão? Que é isso, meu irmão? Olha o tamanho dos mísseis. Seu cabelo está todo despenteado. Meu Deus. Voa! Nem fudendo, mano. O cara tem a sabedoria de uma vovozona mesmo. Você tá linda, amiga. Olha, essa atriz é muito gata, meu irmão. Ih, ele gosta de beijos. Doces, longos e lentos. Quem é que fala assim, cara? A mulher tá excitada, velho, no meio da rua. Aprende a jogar dois pra direita, tá. E depois dois pra esquerda. Caraca, esse passinho aí só ele conhece, mano. Acho que ninguém na história da humanidade já meteu esse passinho dois pra lá, dois pra cá. Lá vai a vovozona, mano, atiçar o cara. Engraçado que a vovozona original nunca mais apareceu, né? É só esse cara vestido de mulher. É que eu sou uma mulher curiosa. Eu vou satisfazer sua curiosidade. Que cara descarado, velho. Vai tomar um tabefe na redondinha ali, hein? É, cuidado. Cuidado. O cara tá desconfiado já, velho. Cara, pior que ia ser engraçado se o cara macetasse a vovozona, velho. Geralmente, garotas legais não se interessam pelo... Prodigy? É. Pô, se esse cara fosse só normal, velho, já daria bom, mano. O cara se passa muito. É que eu adoro mulheres que tenham um belo traseiro. Pô, se tiver um belo traseiro, velho, já é meio caminho andado. Você é minha alteza. O coreano tá de fundo duro. Meu irmão, esse cara tá muito excitado, velho. Pra ele achar a vovozona bonita. Vamos jogar? Eu tenho um jogo melhor que esse. Esse cara tá no cio, meu irmão. Imagina a seca que ele tá, cara. Vem, eu quero te levar num lugar. Tá bom. Vai? O cara falando com os amigos dele e ela puxa. Ah, a vovozona não vai conseguir jogar essa... Ah, não, cara. Pra quem você está guardando essa... Meu irmão, o cara vai ficar de balduco, velho. Mão direita, azul. Azul é o que tá aqui. Tá ferrado. Vai tomar a marretada do Thor daqui a pouco, velho. Ainda bem que tem a colchoada ali atrás, né, velho? Pra ele não sentir a peça. Você é irmão? De novo, não. Me tocar mais uma vez, eu... De novo, cara? O cara já caiu nessa, mano. Não quer terminar o jogo? Como é que é? Parece que ele gostou mais ainda, velho. Tô vendo um piano lindo... E não tô vendo ninguém tocando. Eu ia pedir pra ela tocar pra mim, velho. Você acha que esses dois aí tem química? Pô, eu acho que tem mais química do que as empresas do Cariani, velho. Dirija! Eu não posso! Delante me levava pra todo lugar, hein? Eu já disse que não precisa de nenhum Delante. Agora dirija! Tá aprendendo na prática, cara. Pra que os airbags funcionem. Não, ela tem os airbags próprios. Ih, cara, que é isso? Caralho, como é que ela fez isso, velho? Vem cá, vocês têm que ver. Mano, é muito gemido, cara. Realmente captou. Caraca, velho. Olha o desenho, mano. Ficou incrível. Menina, eu vi como você é por dentro. Que? Menina boa e sensível. Até agora tá achando esse o melhor da franquia? Não, eu ainda prefiro o segundo, velho. Esse é o Delante? É. Meu Deus, mas ela tá rosnando muito nesse filme, cara. Ele vai cantar com a musiquinha de mulher mesmo? Caraca, soltou ali, mano. Se soltou. Be my baby. Pô, mas não dá pra ver que era ele, cara, só por causa dessa parte? Poxa vida, eu confio em você,
tudo aquilo que eu te contei. Que... Mano, isso é um ato romântico, cara. O maluco se transformou em mulher pra virar a melhor amiga dela e conhecer lá a fundo. Tudo pra poder conquistar a mulher, mano. Como é que ela não valoriza isso? É que nem o cara que finge ser gay pra pegar a mulher. Pois é, velho. Às vezes o cara tem que dar a bunda, velho, pra se manter no papel e a mulher não valoriza. Escuta aqui, ela não é qualquer garota e você fez a mesma coisa pela minha mãe. E pior que ele realmente fez a mesma coisa pela mãe do cara, velho. Engraçado que quando é pro Malcolm comer mulher, ele pode, né? Aí o filho dele não pode. Na verdade, eu vou pegar o pendrive. Mano, atira no cara e pega o pendrive. Nossa, mano, esse filme é igualzinho o primeiro mesmo, cara. É quase um soft reboot isso. Nem estou usando uma calcinha limpa de vovó. O legista vai achar que sou uma prostituta, sabe? Tá usando calcinha fio dental, mano. Dá arma pra ele. Ou atiro nos meninos. Nos meninos? Dá o pendrive. Não fuma tudo não, hein, cara. Ou esse momento familiar acaba ou eu vou vomitar. Ei, cara. Deixa eu dizer uma última coisa pro meu filho. Caraca, os bandidos são mó gente boa, velho. Dois passos pra direita. Dois passos. E os caras vão esperando, mano. FBI, vai! O FBI, como sempre, chegando na hora, né? Se fala FBI ou FBI, é FBI. Assinado, selado e entregue. Sim, mas acontece que o nhonho... Ai. Aí ele não vai querer mais, quer ver? Eu vou pra faculdade. Que clichê desgraçado, velho. Posso ficar com os pus? Coloca a sacola do carro. Mano, os caras se apegam, velho, à fantasia de mulher. Meu Deus, essa fantasia tem alguma coisa. Mexe com o psicológico do cara, velho. Aí vai ter o 4, aí esse moleque vai se vestir de mulher pra fazer... Eita. Ah, é um clipe. Vovozona Records. Vovozona Records. Caraca, os malucos produziram um clipe só pra colocar no finalzinho do filme, mano. De bobeira. E a loirinha gasosa tá nele, velho. Até os bandidos estão fazendo parte do clipe, cara. Lá ele. Podia parar no 3. Ah, não, velho. Tem que ter o 4 com o molecote. Ele tem que honrar o legado do Vovozona.